Ultimamente. Por quê? O camarim tá ficando bem estranho. Ah. Eu vou entrar nesse você assunto. Você que vem com seus papos aí, Gaf. Eu vou ficar falando, assim, né? Eu tava ali agora na energia, com o braço apoiado no muro aqui. Thiago sentou na minha mão e falou: oxe, que você tá maluco, na minha sai boca. Fora! Cara, eu não sei o que tá acontecendo com a gente, não. Firmeza. É o tempo. Esses dias ele chegou aqui, tava, porra, todo mundo relaxado, a viagenzinha, tá ligado, Igor? Aí a gente tava num ônibus, sabe aqueles ônibus que é leito? Uhum. Então, nossa produção alugou pra gente fazer esse... Não vem com essas ideias. Para com isso, deixa eu contar. Aí ele chegou pra mim e falou assim: aí rapaziada, vamos se unir aqui e vamos fazer o pão de leite. O que é o pão de leite? Pois é, caralho. Falou pra mim primeiro, tá ligado? Aí eu falei, o que é o pão de leite? Ele falou, a gente vai jogar um pão de forma, todo mundo bate uma punhetona, tá ligado? O que causar por último come o pão. Ó, as ideias! Eu falei, aí, maluco, sai fora, caralho! Tá maluco? Olha lá. Saiu, Alex. O maluco é logo uma hiena. Aí o Di, primeiro que nem glúten eu tô comendo. Você inventa seus bagulho, eu vou contar geral, hein? É foda.